Cape. Rapaziada, sou eu, W Motovlog. Hoje eu vou fazer um vídeo diferente pra vocês. Eu deixei minha moto só o cano e vou buscar um inscrito na escola agora. Se ele tiver na escola ainda, porque eu já tô atrasado pra buscar ele. Era pra mim sair de casa 11h40, porque ele sai 11h45. E agora são exatamente 11h55. Mas eu falei com a irmã dele falou que é possível sim encontrar ele na escola. Aí eu vou chegar lá pra ver a reação dele, porque ele não viu minha moto ainda com... minha moto só o cano, entendeu? Aí eu botei só o cano, a moto tá com barulhenta. E esse cano vai ficar só por um dia. Porque ontem eu tava de folga, e hoje eu estou de folga, e amanhã eu trabalho. E como eu sou motoboy, eu não posso ficar trabalhando com um cano barulhento, muito barulhento na rua, senão o pessoal reclama, certo? Aí então eu coloquei ontem esse escapamento, que era, ontem era domingo, né? Hoje é segunda, hoje é dia de aula pro meu inscrito. Hoje é dia de aula pro meu inscrito, tá ligado? Aí eu bolei essa ideia aí de buscar o inscrito na escola. Vai ficar show de bola esse vídeo, rapaziada. Eu já peço que vocês se inscrevam no canal, deixem o like. Espero que eu encontre ele na escola, mano. Eu tenho que encontrar ele. Ele vai se amarrar. Pô, saí tão na pressa que como? Esqueci até de pegar o capacete dele. Mas aqui é tranquilo, dá pra andar sem capacete. Ah, vai, é mesmo? Mas na atividade sempre, né? Pô, tomara que eu encontre ele lá, mané. Vai ser maneiro, ele vai gostar pra caraca. Ele nunca viu minha moto com cano barulhento. Vai ficar a chave do bagulho, tu vai ver. Quero ver a reação dele. A escola dele tá próxima já, rapaziada. Aqui eu posso andar devagar. Acho que se eu não encontrar ele na escola, vou passar na casa dele e vou chamar ele pra dar um rolê comigo, só pra poder não ficar vazio esse vídeo. Vamos ver se eu encontro ele ainda aqui. Bora? Visão? Bora? Você que é o seguinte, você tá fazendo participação do vídeo hoje do canal. Então, como você pode ver, né? O que você achou da minha moto? Da hora. Da hora? Não. Você já viu minha moto com cano barulhento alguma vez? Oi? Você já viu minha moto com cano barulhento? Não. Nunca, né? Então, eu tô fazendo esse vídeo hoje pra poder, tipo, como? Ver a tua reação. Hoje você está participando do meu vídeo. Qual foi? Isso, deixei o escapamento só no... Deixei o escapamento só com... Só no... Só o cano. E aí, tu curtiu? Tô gravando. Calma aí, porque a gente tá andando de moto agora. Quando chegar lá, eu boto que você vai gravar. O que você acha desse vídeo? Vai ficar chave? O que você acha desse vídeo? Da hora. Então. Deu maior sorte a gente encontrar ainda. Porra,
rapaziada. Mas tipo assim, o barulho é muito, muito da hora, entendeu? Tô quase deixando esse cano, esse escapamento só no cano mesmo. Tô quase deixando assim mesmo. O ruim é porque eu trabalho de moto, né? Sou motoboy. Eu entrego pizza à noite. Aí ficar trabalhando com esse barulho, o pessoal pode reclamar. A moto só o cano fica muito barulhenta, tio. Olha o barulho. Mas é um barulho muito da hora mesmo. Igual eu falei, pô. É legal. Rapaziada, o que vocês acham? Deixa o escapamento só o cano ou deixa o cano original? Tô meio em dúvida aqui, que o barulho é muito. É o W. Rapaziada, é o seguinte, rapaziada do canal, vou estar dando um corte aqui no vídeo agora e daqui a pouco eu volto pra vocês, valeu?